antes de nós chegar no shopping de lá de Botafogo, a polícia já estava toda em peso lá. Quando nós descemos do ônibus, que eu desci já chorando com raiva xingando, a polícia estava de cacetete e o pessoal estava fechando as portas. Aí foi quando a gente começamos a fazer o ato de não deixar, quando chegava na loja que estava fechando, nós começava a brigar por esse direito deles abrir. A segurança estava no nosso pé direto. Depois chamaram a polícia, ficou muito... Parecia bandido, cara, a gente não era bandido. Lá fora tinha mais polícia do que no morro. As polícias, eu acho que não estavam vendo bandido. Eu acho que bandido esse dia se deu bem. Assaltaram o que quiseram, roubaram o que quiseram. Porque estava todo no shopping vendo morador de rua, estava vendo morador de sem teto, estava vendo a gente que mora em favela, visitando o shopping. Que coisa, né? Fazem? Eles fazem algo absolutamente normal, né? Eles vão num ônibus, estacionam na frente do Rio Sul e entram num shopping. Quer dizer, ir ao shopping é a coisa mais normal do mundo, né? É a banalidade cotidiana em pessoa. Então, nessa banalidade, o fato de pessoas de outro grupo social entrarem ao shopping produz uma cena de pânico, produz uma cena de portas sendo baixadas, de chamada de segurança, ou seja, toda uma mobilização de repressão de polícia. Contra o quê? Contra pessoas de um outro grupo social que estão atravessando uma parede invisível, né? E com as próprias imagens deles de pobreza, com aquele mundo de luxo, de consumo, de riqueza, eles denunciaram as desigualdades, as perversidades desse processo de globalitarismo que está aí. Então, o que, que eles fizeram? Eles contactaram toda a grande imprensa foi, eles avisaram, nós vamos tomar um shopping, e aí a grande imprensa foi da cobertura, porque era notícia, quer dizer, não interessava ser solidário aos sem teto, mas interessava noticiar um possível confronto, uma ocupação, até querer denunciar uma barbárie dos mais pobres, não sei, mas enfim, os caras, a grande imprensa cobriu. E aí os caras foram barrados pela polícia, a polícia tentou barrar o prosseguimento deles. Quando viu a imprensa dentro do ônibus, entendeu que não conseguiria barrar, que aquilo ali serviria como... A presença da imprensa ali era um salvo-conduto para eles. E através, então, daquela câmera de televisão, de uma grande estação de televisão do Brasil, com um cinegrafista com um crachá da empresa, intimidou o policial. Vocês estão indo para onde? Nós estamos indo ao shopping. Qual shopping? Ainda não foi tido, não. O que a gente escolher, a gente vai lá. A gente vai passear só no shopping. Só comer um pãozinho com uma margarida no shopping. Então, pacífico, posso contar com isso? Formou uma barreira de segurança e não deixava eu passar. Então começamos a gritar, porque gritando chama atenção. Chamando atenção, a imprensa vem. Só que eles se deram mal, que eles pensaram que nós somos vândalos, que íamos quebrar tudo, e não. Só queria conhecer o shopping. E realmente, como eu falei aqui nessa entrevista, as polícias ficaram tudo cercando, os segurança ficaram tudo em cima, pensando que a gente ia fazer alguma coisa demais. Mas nada, a gente fomos ali só para fazer uma manifestação pacífica. Fomos pacificamente, saímos pacificamente, entramos legal. Eu me senti meio excluída da sociedade. Senti muito excluída, porque quando eu entrava assim, tinha uma mulher que
ficou apavorada. Eu me lembro que eu olhei pra cara dela assim, ela ai, se encolheu toda no canto, ficou com medo, começou a ligar, chamar todo mundo, chamar a segurança, né, provavelmente. E ela ficou assim. Eu ainda cheguei perto dela e falei assim, calma, minha senhora, a gente não vai fazer nada, a gente só viemos olhar o shopping, olhar as coisas, ver os preços, não pode não. E ela não conseguia falar, eu achava engraçado que ela não conseguiu falar uma palavra, ela só ficava olhando assim, o olho dela regalado, ela olhando assim pra gente e assim, eu falei, meu Deus. Foi quando o cara queria dar, na época, R$500. Ofereceram dinheiro, foi isso mesmo. R$500, eu não esqueço, nós vezes eu conversando com ele. Ofereceram dinheiro pra eles saírem. Pra gente sair, aí nós falamos que nós não queríamos dinheiro não. Nós falamos assim, que pra enfiar naquele lugar, o dinheiro que ele tinha. Foi, que foi a turma, os homens pegaram o dinheiro assim e jogaram na cara dele. Nós ficamos, aí nós começamos a ocupar com as crianças, começamos. Aí começaram a servir pão com mortadela e os pessoal bacana olhava pra nós assim. E começaram a se levantar das mesas. E nós começamos a sentar. E nós comemos. Aí, quando chegava lá no banheiro, nós não podíamos ir não ficar no banheiro, não. Nós queríamos ir lá no banheiro. A mulher falou que não podia, não, que senão o chefe ia chamar ela a atenção. Digo, hoje nós vamos entrar no banheiro, moço. Direito é para todo mundo. Nós conseguimos, porque esse aí ficou até nervoso, que era menorzinho. Ele tinha 5 anos, ficou nervoso. Chega, deu diarreia nele. Chega lá, não queria deixar ela entrar com ele no banheiro, não, para trocar ele, não. A mulher falou, não pode não. Eu digo, por que que não pode? Meu filho tá sujo, eu tenho que lavar. Falou, não, não pode não, minha filha, porque senão vão me mandar eu embora. Eu digo, moça, mas meu filho tá todo sujo, eu tenho que lavar ele. Aí ficaram olhando assim, as bacanas ficaram tudo olhando assim. Aí só teve uma mulher que falou assim, deixa ela entrar assim. Ela tem que limpar o filho dela. Ele é ser humano igual a qualquer outro. Uma senhora tava lá de, fazendo compra. Por que que eu tenho que me vestir de uma certa maneira para ir ao Rio Sul? Onde está escrito isso? Né? Quais são essas regras invisíveis que fazem com que uma pessoa vestida de uma certa forma seja mal olhada e mal vista, ou talvez mal atendida, discriminada? Né? Isso não está escrito em lugar nenhum. E eu acho que foi isso que foi maravilhoso. Né? Foi essa invisibilidade, esse embate político, social, cultural que apareceu ali. Então não pode chinelo, não pode mortadela, não pode pão com manteiga em determinados espaços e lugares. Né? Essa dissipação do limite é que coloca na fronteira uma nova zona de intensidade em que circulam simultaneamente os sem e o com. Promover na fronteira esse afrontamento, esse confronto das intensidades e expô-las. Eu acho que daí o problema e a questão toda de, posteriormente, a TV reeditar rapidamente tudo aquilo que ela própria havia exposto. É, eu vi na televisão e no dia seguinte eu li os jornais, né? Então foi muito interessante que tinha, na televisão, essa questão mais do online, do ao vivo, em cima, né, em cima do acontecimento, que eu acho interessante também, né? O acontecimento no flagrante ato de acontecer, que eu acho que é uma questão das tecnologias hoje interessante, essa questão do ao vivo, né? Eu acho que tem uma potência importante, porque ali às vezes, muitas vezes, o jornalista não sabe o que dizer, o locutor não sabe o que dizer, você tem um acontecimento de estado, às vezes, puro, né? Então, eu acho que foi um ato midiático importantíssimo que usou a própria linguagem da mídia para produzir uma outra mídia.
ato genial dos sem teto, nesse caso aí, foi denunciar o consumo. Quer dizer, os caras estão dizendo o seguinte: a gente vive à margem da sobrevivência. As nossas casas são barracos de madeira. As pessoas não têm cama, entendeu? As pessoas não têm chão, é papelão, entendeu? E ao lado da gente você tem uns brinquedos, meninos que olham encantados para um carrinho de plástico que na época custava R$230, que era mais que um salário mínimo. Quer dizer, esse carrinho hoje deve estar custando R$500, entendeu? E, então eles denunciam, quer dizer, essas desigualdades. É esse o ato inteligente deles de usar como uma forma de fazer mídia. Quer dizer, não fale mal da mídia, não fique reclamando, crie o fato. Aí até eu falava com os repórteres assim: ah, eles estão atrás de mim sempre aqui, eu não vou roubar nada, não vou pegar nada. Eu vim aqui para ver os preços, para ver as coisas. Aí eles ficavam assim, né? Porque aí até a repórter foi fazer uma entrevista com o segurança. Por que você tá andando atrás dela? Você está achando que ela vai pegar alguma coisa? E eles não querendo falar, né? Saindo assim, porra. Era um jornalista que hoje eu esqueço o nome dele, era um baixinho, gordinho, trancadinho, sabe? Ele no banco de trás e ele defendendo, onde descia, ele descia junto e filmava. Aí entrava em negociação. Para poder a gente caminhar. E também é uma manifestação política que pode ser entendida como uma manifestação menor. Mas, por outro lado, ela trata. Menor porque, do ponto de vista da política e da hierarquia política tradicional, ela não tem efeito direto algum, a não ser despertar o sentimento e expor o sentimento de vergonha. Então, acho que nesse sentido tem uma nova coisa aí. O patrão não mandou ele olhar com nojo, mandou fechar a loja, não olhar pra gente com nojo. Você vê nas imagens, eles com cara de nojo. Tava ali recriminando a gente. Olhava pra gente com nojo. Aquelas vendedoras ali, salariadas, ganham por comissão. Pobre. Paga aluguel, anda de busão. Eu duvido se eles moram em prédio de Botafogo ali. Moram em condomínio? Não mora, cara. Quem mora nem ali tava. O patrão dava ordem, baixa as portas. O gerente dava ordem, baixa as portas. Mas o gerente não falava não, olha pra ele de cara feia. Porque isso ninguém manda ninguém olhar não. O pessoal olha porque quer. E era isso que estava acontecendo com a gente. A gente sendo recriminado, não só pelos ricos, mas pelos próprios pobres que trabalham no shopping. Respeito, as pessoas não têm. As pessoas têm um preconceito, ainda existe o preconceito. Você chega numa loja para fazer um crediário, o nego já te olha, que mora nesse lugar, quando pergunta como é que é, fala CEP, né? CEP. É o CEP. Aí eu fico olhando assim, eles ficam com preconceito. Você entendeu? Não as pessoas que eu já fiz amizade, que eles já sabem como é que eu sou, que eu falo mesmo, eu fui puta, eu morei no sem terra, eu caguei muito na latinha, passei muita fome, dormi. Aí a pessoa ri, não, até eles me ajudam. As pessoas mesmo que antigamente tinham alguns que olhavam para mim com preconceito, hoje em dia são meus amigos. Porque sabe que eu sou do cu riscado. Digo, isso aqui não é nada. Se a gente tiver aqui o ponto de ocupação, a gente vai. Mas tem outro, quando você chega numa loja e se você diz que é a casinha do governo e que você veio de ocupação, o nego não quer te atender. Para a gente, para a sociedade, acho que pobre não é nada. Assim, a gente não significa nada para eles, sinceramente. Só significa para trabalhar para eles, para fazer as coisas para eles, entendeu? Para estar ali servindo eles, os que têm, os ricos, a mídia, né? A gente é tratado ainda com muita discriminação. Por quê? Não diz que é um país livre? Cadê esse país livre? Cadê a pessoa carente com o direito de ir e vir? Cadê? Os direitos humanos aqui só para quem tem. Para nós que não tem, minha filha, nós não vai ter direito humano nunca. Só tapa na cara, mais nada. Eu fui para mostrar ao mundo que existe barreira, existe fronteira e que a gente não pode passar até certo lugar. Eu vejo essa ação como uma ação surpresiva, absolutamente inteligente, inédita no sentido de confrontar o mundo do consumo com o mundo dos despossuídos. Agora, eu não a vejo desligada de todo um contexto de lutas que vem dos de baixo, que eu acho que são os caras que vão realmente mudar o mundo.
É, exatamente. Assim, vejam que potência que tem a nossa imagem. Vejam como a minha imagem, a minha existência tem uma potência disruptiva, desestabilizadora, capaz de produzir a crise. Isso eu acho muito importante. O fato de eu existir nessas condições, pobre, de chinelo, comendo mortadela, aqui dentro, eu sou uma força desestabilizadora, eu sou uma força que leva um tipo de pensamento. As portas do Rio Sul não são a mesma coisa quando entro e depois quando eu saio, ou quando passo em frente, desempregado, ou ainda, quando nunca entrei ou saí, mas permaneço, quase sem nada. Eu autorizei essas imagens todas. Todas são verdadeiras, nada falsificado. Sobre pronto. Você é obra viva da situação. É. Da história. Né? Tá bom assim? Tá ótimo. Então pronto, viu? É tudo verdade. Tudo verdade, é nós na fita. Não tem pra ninguém. Ela sempre foi assim, ela é bom barato.